Salvador Dalí tinha razão. Cada vez que alguém morre na Terra, o culpado é Júlio Verne. Foi ele que inventou este desejo por viagens interplanetárias. Talvez todas essas pesquisas biológicas façam com que um dia o homem não morra. Mas, enquanto isso... Gente, o sol já está nascendo. Vamos lá, vamos. Que horas é o enterro? 10 horas. Não consigo acreditar. Não era culpado de estar aqui? Ai, Alberto, por que você me deixou? Salete, como é que ele pode ter te deixado se ele nunca foi teu? Vocês duas vão brigar logo agora? Já não chega de tanto sofrimento? Lili, não te mete nisso, Lili. Me ajuda, já quer fechar o caixão. O capitão já deve estar chegando. Eu não me incomodo que penteiem os meus cabelos, nem que me sufoquem com flores. Mas precisa tanta lágrima? Santa! A santa, ele tem que ser enterrado com a Nossa Senhora de Copacabana! Quando a tampa fecha, fecha-se o ciclo da vida. Duas datas. A do nosso nascimento e a da nossa morte. E no meio, uma infinidade de acontecimentos. Amores, dores, almas que se esgarçam e, por fim, a tampa. Eu não quero fechar. É essa santa que está atrapalhando. Mas pra que enterrar alguém com a imagem de uma santa? Eu nunca vi isso. Alberto está morto. Santa nenhuma vai dar jeito nisso. Vocês querem parar com isso? E antes que algum dos meus amigos suspire e exclame, coitado, até que enfim descansou, vamos para o começo de tudo. Um dia, nem belo nem feio, um dia como tantos outros, eu nasci. Fui abandonado à porta da antiga igrejinha de Copacabana, bairro onde acabei por viver toda a minha vida. Era noite alta e eu devo ter chorado muito. Até que, lá em cima, alguém ouviu minhas precoces preces. Oh, geninho. Não chores. Eu também me sinto sola. Estoy lejos de mi casa. Tu papá no tenía cómo cuidar de ti y te dejó bajo mi puerta. Buena suerte la tuya, ¿eh? Te voy a contar un poco de mi historia para que te duermas. Bueno, yo vine de un pueblo que adoraba al sol, los incas. Yo era un ídolo de piedra azul que tomaba cuenta del lago Titicaca en un santuario llamado Copacabana. ¿Ah? ¿Cómo me transformé en una virgencita? Sí, bueno, fue así que pasó. Un día los españoles, comandados por Pizarro, invadieron el Perú. Atrás de oro y plata. Y la destrucción fue total. Nada restó de nuestro imperio. Los españoles también traían una nueva religión. Años después, yo, que descansaba en el lago, escuché la voz de un indio, Tito Yupanqui, descendiente del último emperador inca.
Y fue este indio que ha esculpido mi primera imagen. Una virgen vestida del sol, con la luna bajo los pies y en su cabeza una corona con 12 estrellas. La imagen tenía facciones indígenas y nadie la aceptaba. Hasta que yo comencé a hacer milagros, mi fama se extendió por todas partes. Y como yo era la reina de las aguas, salía en todas las embarcaciones y una me dejó cerca de una bella playa llamada Sacopenapá. Y en pocos años ya tenía esta iglesita en este lugar, que en mi homenaje pasó a llamarse Copacabana. Bebê no altar? Mas como conseguiram entrar na igreja? Ah, meu Deus do céu, só me falta isso aqui virar a roda dos excluídos, feito a igreja da misericórdia. Benjamin! Padre Bento! Acudam! Abandonaram uma criança na igreja! E foi assim que fui encontrado misteriosamente no altar. Vai se chamar Alberto. Vocês acham bom? E depois de tantas aventuras, aqui estamos, niño. Copacabana. Aqui nesse planeta bem pertinho do mar, nasci, me criei, aprendi a me virar. Logo cedo percebi que não dava pra aturar. Mãe viúva, 5 irmãos e um padrasto a me cercar. E de repente olhando de relance para a rua, não me pareceu que a noite fosse tão escura. E pensando bem, melhor seguir outro caminho. Se eu ficar o bicho come no meu próprio rio. Eu sou do Atlântico, e a princesinha do mar tá fazendo a maior grana. Pedreira da praia bem junto ao céu, só falta descolar outro cliente e um papel. Eu sou do Planet Copacabana. E pra você eu tô fazendo a 80 essa semana. 16 aninhos de puro prazer. E faço de tudo o que que vai querer. Copacabana, aqui no Planet, no Planet Copacabana. Sobra muito tempo pra gente sonhar. Qualquer dia num programa ainda vou encontrar um gringo cheio do din-din que vai por mim se apaixonar, me levar pro seu país e comigo se casar. Vou ter um filho de olho azul e muito money pra gastar. Ou então fazendo a vida vou juntar meu pé de meia pra poder me aposentar quando eu tiver mais velha e feia. Eu sou do Planet Copacabana. E a princesinha do mar tá fazendo a maior grana. Da praia bem junto ao céu, só falta descolar outro cliente e um papel. Eu sou do Planet Copacabana. E pra você eu tô fazendo a 50 essa semana. 22 aninhos de puro prazer. Eu faço de tudo pra poder viver em Copacabana. Aqui no Planet, Planet Copacabana. Bem pertinho do mar, a maré não tá pra peixe, já não dá pra faturar. Tô com 28 e já tô meio caída, e o dinheiro não tá dando pra pagar a cocaína. Moro numa vaga já há 12 anos, mas viciada não consigo juntar nada do que eu ganho. O carro já não para, tem em cada esquina uma garota de 14 que é a nova princesinha de Copacabana. Aqui do Planet, do Planet Copacabana. De Copacabana, aqui do Planet, do Planet.
você, mas eu faço de tudo pra sobreviver. Copacabana, aqui, Planet, Planet, Copacabana. Tudo perfeito. Agora vejam vocês o que eu tenho de aguentar. Olha o abacaxi! Não, não. Olha, abacaxi. Ela já tem um. Já tem aí, né? Tenho mesmo. Olha, não. O caso da Lili com aquele medalhão tá ficando sério, hein? Ela nem vem mais à praia. É sujeitado ser um amante velho nessa idade. Olha, vocês são de morte, né? Imagina o que vocês falam de mim quando eu viro as costas. De você? Quase nada. Cadê o Alberto? Faz dois dias que não vem na praia. É verdade. Ele anda tão esquisito. Olha, essa festa que nós estamos arrumando tem que ficar bem bonita e bem alegre. É, também fazer aniversário na idade dele não deixa ninguém ficar alegre, sabe? Sorte a sua se você chegar lá. Sorte, Fanny. É. Talvez seja uma sorte chegar aos 90. Era disso que eu tentava me convencer. Trancado em casa, naqueles dias que antecederam meu aniversário. Mas estava difícil. Sabe qual é o problema? 90 anos é uma idade impossível de se pensar num futuro alegre. Por isso, talvez, a cada lugar que eu olhava, uma memória...